Bom, a gente chegou aqui agora na beira do rio. Putz, qual o nome do rio? Boa pergunta. Então nós estamos aqui na frente do rio Vístula agora. Maneiro, agora a gente vai passar aqui por essa ponte, que é uma ponte de pedestres, como sempre, cheia de cadeados e tal. E vamos lá, conhecer um pouco do outro lado, da Cracóvia. So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note, feel so good when you're in my head. And you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. O sol já tá começando a se pôr aqui na Cracóvia e a gente agora chegou nessa parte aqui que é na beira do rio. Eu tô nesse momento cruzando uma ponte, que é uma ponte só para pedestres. Essa área é uma área muito bonita, especialmente agora que a gente está exatamente no momento aqui do pôr do sol. E a gente, inclusive, antes a gente estava vendo um apartamento que era naquele lugar ali, que está ali, bem ali atrás. Acabou que a gente optou por um outro, um pouco mais perto do centro. Mas esse prédio lá tem um monte de apartamento bem legal também. Se a gente não tivesse ficado lá no centro, teria sido ali. E aí, Paty, o que você tá achando? Essa área aqui é bem bonita, né? É bem bonita. A hora do dia também é a perfeita para fotos e filmagens. Você tem alguma coisa a dizer a mais? And I will taste every note, feel so good when you're in my head. Pois é, gente, hoje é o primeiro dia que a gente viu o céu, pra falar a verdade, porque não tinha nada, só tinha nuvem e chuva, mas hoje tá um dia lindo e o sol tá se pondo lá atrás, tá bonito demais. Tá gostando, né? Tô gostando. I heard you say you found the story all tucked away. Então, nossos amigos chegaram, como a gente tinha falado. O Rafael e a Tamara chegaram aqui também. Vão Oi, passar gente. Vários dias aqui na Cracóvia. E eles estavam... A gente estava perguntando para eles justamente como é que é essa experiência, como é que está sendo essa experiência. Então, eles começaram esse ano a viver como nômades. Acabaram de passar 2 meses na Ucrânia, em Lviv, que vocês adoraram, né? Que vocês falaram. Esse tipo de pergunta que surge nessa nossa vida, assim, né? A gente estava num Airbnb. E o dono do Airbnb não entendia porque que a gente estava tanto tempo assim, ficava tanto tempo no apartamento, né? Daí ele veio perguntar pra gente o que, que a gente fazia. Daí a gente falou, a gente trabalha remotamente, trabalha pro Brasil. E daí ele perguntou, mas vocês trabalham com alguma coisa secreta? Tipo NASA ou Google? Como é que é esse tipo de trabalho de vocês? A gente falou, não, a gente é traficante, na real. Descobriu. Mais simples, né? Da direto. Você sabe que no livro lá do Tim Ferriss, ele até brinca, né? Fala que é dealer, né? Por causa disso. Pois é, né? Mas não são traficantes, né? São trabalhadores honestos. Ah, tá. Beleza. Então é que nem a gente, trabalhadores honestos, tentando viver por aí, pelo mundo, que maneiro. E aí, Lili Vivi, fala um pouquinho de lá, vocês gostaram pra caramba, por quê? Primeiro é muito barato, né? Faz diferença. Até uma coisa que as pessoas não sabem é que a gente gasta menos vivendo assim do que viajando, né? Por exemplo, esse cara perguntou pra gente, mas por que vocês não moram na cidade natal de vocês e
viajam só de vez em quando, mas na real seria... É muito caro, moço. É mais caro, é muito caro. Mas Lviv é bem legal, ela tem um centro... É menorzinha, assim, né? Não é muito grande. É patrimônio da Unesco também, bem, bem histórica. E o povo é bem... Não fala, o pessoal não fala tanto inglês, não é uma cidade tão internacional como aqui, que a gente já ouviu inglês toda hora e tal. E às vezes a comunicação é um pouco mais difícil, mas o povo é muito simpático e muito disposto a ajudar, assim. Então a gente adorou os ucranianos, realmente a gente não fazia ideia que era um povo tão legal, assim. É, muito bom descobrir esses lugarzinhos, assim, que, cara, ninguém conhece. Você olha e fala, cara, esse lugar é muito bom. A gente sente que tá todo mundo indo pra, sei lá, pra Paris. Por que o pessoal não vem pra cá? Ainda bem, né? A gente vai... A gente conheceu um australiano em Brașov, na Romênia. Uh-huh. E ele já tinha ido pra Lviv. E a gente comentou, talvez a gente vá e tal. Ele falou assim, Lviv é melhor que Paris. Nossa, então agora nos convenceu, agora a gente vai. Maneiro. E vocês acharam isso tudo mesmo? Não, a gente ainda não conhece. A gente não foi pro país ainda, então. Mas agora o país vai ter que se puxar. Vai ter que, beleza. A gente trouxe agora aqui o Rafael e a Tamara para conhecerem essa preciosidade que é esse rolinho, né? É, e eles estavam nessa dúvida se iam comer ou não, mas aí a gente sempre chega à mesma conclusão, que por uma questão puramente de aprendizado cultural, é importante a gente experimentar. Então eles vão experimentar por causa disso. E a gente, coitado, pra não deixar eles sozinhos, também vai pegar alguma coisinha aqui pra experimentar. Mas isso foi ideia da Paty, tá, gente? Que fique claro, não tem nada a ver com isso. Era uma obrigação. Entendi, é a questão cultural. Assim. A questão cultural é importante, né? Fazendo esforço aqui de provar, mas... Mas ela disse que estava cheia, gostosa, então. Né? Ela disse que estava cheia, então, Rafael, é mais teu do que dela. Ah, é, agora. Agora perdi. Tecnicamente, tá todo mundo cheio. Mas a gente voltou aqui para aquele lugar que tem aquele sanduíche, sabe, galera? E aí, eles disseram que estão cheios. Mas ao mesmo tempo, tem toda a questão cultural, né? Você não sabe que hora, quando vai estar aqui de novo. Tem coisa assim, uma coisa que a gente aprendeu como nômade é isso, cara, você tem que aproveitar o momento. Você não sabe se vai voltar naquele lugar e tal. Então assim, vamos ver se eles estão cheios mesmo ou se eles vão encarar isso. Não sei, vamos ver. Running down the same road, like so many times before. I never felt this lonely, but I'm trying not to show. Bom, agora a gente veio num bar aqui na Cracóvia com os nossos amigos para finalmente provar uma cerveja polonesa. Uma geleia de rosa, rose jam. Yes. Really? Uhum. Geleia de rosa mesmo. Fala aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um joinha aqui e ajude o casal aqui, Vinícius e Patrícia.